Vocês já sonharam hoje? Você que tá pensando aí agora, já sonhou hoje? Ei, você da van, já sonhou hoje? Já sonhou hoje, você é da van? Meu sonho agora é mandar beijinhos pra todo mundo que passa de carro. Vou mandar beijinhos pra todo mundo. Segundo aí, na esquerda. Se botando seu sonho em prática, dar beijinhos para todo mundo que passa. E o meu sonho é dar beijinhos. Isso, você que passa pelo Lapa hoje, já sonhou? Se já sonhou, então vem compartilhar com a gente, vai. Escreve o seu sonho aqui na parede. Liberte os seus sonhos. Não deixe para depois o que você pode fazer agora. Pegue um giz e compartilhe o seu sonho com a gente. Faça que nem a Janice, que já está botando o seu sonho em prática. Seja feliz agora. Você pode. É só você escolher. Dá um sorriso. Sorria, vai. Você, Vitor. Vitor, você já sonhou hoje? Vem sonhar com a gente, vai. Vai, só um pouquinho, vai. Compartilha seu sonho aqui com a gente. Desce, vem. Olha, nós também estamos aqui para fazer alguns sonhos voarem. Se você tem um sonho e quer fazer o seu sonho voar hoje, vem aqui com a gente que a gente pode fazer isso real. Vem fazer o seu sonho voar com a gente hoje. É você que tá aí do outro lado, que tá se perguntando quem são esses malucos mandando beijinhos. Falando aqui no meio da rua. Amigos, lá na Farap, pois é, a gente está aqui na nova era. No início de uma nova era, onde a sociedade civil toma parte. Vamos ficar no brincando na hora que estiverem, se quiser. Na rua? Enfim. Isso! Vamos compartilhar seu sonho na rua. Vamos fazer parte da rua. O morador da Lapa. Eu vou sair daqui na hora que eles me ligarem. Vem sonhar com a gente, vai. Tá, que a Fátima entrou em casa, aquela crise. Olha que legal, a Janice botando seu sonho em prática. Ela ganhou um aperto de mão. Nossa, isso é emocionante. É lindo de se ver. Fazer sonhos virarem realidade. Isso é só aqui. É só na parede. Liberte os seus sonhos na Lapa. Venha você também sonhar com a gente. Isso, passou, errou, gostou. Então compartilha com a gente. Agora eu vou em outro bar. Né? Tem que revezar, né? Porque deixa eu entrar. Você que tá passando aqui, já sonhou hoje? Vem, pode vir. Você que tá passando, você canta? Você dança? Você sapateia? Já sei, você conta a piada. Pode vir que o microfone está aberto. Para você compartilhar
momento você isso, ah, eu sou isso mesmo. Melhor. Venha compartilhar sua arte com a gente. Aí tem pedaço. Já sei, aqui a nossa campanha está bonita, está passando. Aí qualquer espaço preto. Ela está se coçando para vir cantar. Só escreve. Eu escrevi o meu. Olha, olha, ela está se calibrando. Olha, atenção. Nossa primeira cantora. Já registraram tudo aqui. Era, então o negócio é Rio de Janeiro, Brasil, né? Arcos da Lapa, né? Subida daquela rua de Francisco Silvio Romero, juntamente com a Francisco Muratori. Ok? Deixa aí, povo do frete! Vem ver aqui a tese bonita do Rio de Janeiro, Brasil! Ok? Cadê, Rupê e Careca? Vamos todos! Vamos todos! É isso aí! Brasil, mostra a tua cara! Quero ver quem paga! Pra gente fica assim. Brasil, qual é teu negócio? O nome do teu sócio? Confia em mim. Brasil. Oh, my name is Annunciation. Oh my God. Atenção, uma salva de palmas pra ela. Você que canta, que dança, sapateia. Você que pode declamar uma poesia para a gente hoje. O microfone está aberto. Isso, você. Você que faz aqui. Já sonhou hoje? Já sonhou hoje? Sonhar? Isso. Eles adoram cerveja. Vocês aí que passam do outro lado da rua da Riachuelo. Já sonhou hoje? Já sonhou? Já cantou? Já se divertiu? Então vem com a gente se divertir aqui nesse momento. Isso, eu não canto, eu não penso. Eu não sou papel, mas eu acho que tem alguém que trouxe a sua arte aí pra mostrar pra gente. Mundo com você, eu tenho que passar em você, casa. Você, que tá fácil, com você, eu vou junto. Ah, vou pegar dinheiro. Quer sonhar com a gente, vai? Digamos que essa roupa não é roupa, vai. Daqui a pouco a gente vai estar aqui tá, okay, então, tá? Vou contar pra vocês trocar, eu tenho que pegar dinheiro. Não. Você que passa aqui agora, já sonhou hoje? Quer sonhar? Não, quer sonhar? É bom sonhar, hein? Você vai libertar os seus sonhos? Já libertou seus sonhos hoje? Já? É essa música, você sabe cantar? Não, não é pra que eu saiba, né? Então... Star shining right eu já cansei no meu microfone, eu não quero. Birds singing in a sycamore trees. Dream a little dream. Olha, atenção! Atenção! Se aproxima a mais nova atração da Lapa! Como é seu nome? A Fernanda, atenção! A Fernanda merece uma salva de palmas! Vocês estão tomando uma salva de palmas para a Fernanda, por favor! Muito bom! Ela vai declamar uma poesia para a gente! Não, foi uma coisa que eu escrevi, eu não lembro muito, mas é super Lapa, hein? Essa minha vida de vagabunda, acabando na segunda. Devo me ajeitar em frente ao espelho, arrumar os meus cabelos, pois essas horas vão passando. Peraí. Vão passando. O trabalho que é boa, a cadeira ficou esquentando. Peraí. Pois as horas vão passando. Saíram apressada por aí. Pois as horas vão passando. Esse ônibus lotado não me deixa descansar mais um bocado. Chegava no trabalho atrasada toda segunda, porque de segunda a segunda.